Conta. Eu dou conta, meu Deus. Eu não dou conta de tanto amor assim. Gente, por milagre que aconteça, apareci. Sim. Esse pintinho aí, aquele filhotinho que nasceu na chocadeira. Aconteceu um monte de coisa e eu vou falando com vocês um pouquinho. Esse neném, eu resgatei ele da praça quando ele era filhotinho. Ele tava debaixo de um trailer. E aí ele cresceu. Ele tá aqui comigo. Na fofura. E eles ficam soltos. Uhum.